Parece que temos um novo jogador. Como você se chama? Boyfriend? Nome legal. Vamos iniciar o tutorial. Olha só quem é. Parece que temos um novo jogador. Bem-vindo. Vou te ensinar como jogar Kagaya Kuketeto. Eu sei que você vai curtir, então não se segure, meu irmão. Aperte as setas no momento certo e se surpreenda. Vamos lá, cantar de mim, cê não vai ganhar. Eu posso na capa desse jogo, eu sou a melhor cara. Meu nome é TPG, também conhecida como CG, pelos meus amigos. Inteligência artificial vem à frente de todos. Parabéns, você conseguiu completar o tutorial. Agora vamos começar a cantar para valer. Parabéns, você conseguiu completar o tutorial. Mas não vai deixando só por causa de uma única vitória. Pra próxima música! Sabe, cara, me diz o que você acha. Vamos rimar essa noite inteirinha. Sei o que cê tá pensando, vou na dita dessa Johnny Soft, te manda o hit, meu parceiro. Sente só essa chuvinha tão gelada nessa brisa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, a noite inteira rimar. Eu quero ver se cê canta tão bem assim. Pode crer que essa festa é maneira. Manda ver que eu aguento a noite inteira. O que foi isso? Tô bugando um pouco, mas eu não acho que é nada. Pode vir com tudo, a noite é que é uma criança. Mas o que foi isso? Eu comecei a bugar do nada. Sim, eu tô bem, eu acho. O que foi isso? Ai, isso dói! Isso dói pra caramba! Erro, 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 erro. Não dá pra escapar. Sua alma é minha!
erro, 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 erro. Olha só quem é que tá aqui. Será? É aquele idiota de cabelo azul da última vez. Não adianta fugir de novo, não vai conseguir não. A porta tá fechada, tá rindo, mudei meu bugado do mal funcionamento. Esses erros não aconteceram, só dessa vez a mão. Tantas almas que estão presentes até cura porão. Nos bracinhos vão ficar presos nesse videogame. Erro, erro, erro. E não me explorará pelo que passamos dentro desse jogo. Erro, erro, erro. Olha só quem é que tá aqui. Se não, é um anão de cabelo azul. Não é seu nerdinha. Fazendo aqui, já te avisei o que iria acontecer se viesse aqui. Não é mesmo filho da puta.